Hoje vamos colocar frente a frente dois fundos que competem diretamente um com o outro. Quem será que vai levar a melhor? Fica aí até o final que o vídeo de hoje tá brabo. Fala aí, estudantes! Tranquilo? Meu nome é Matheus, eu tenho 14 anos e eu sou o mais jovem especialista em investimento certificado pela Anbima. E bom, hoje nós vamos comparar dois FIIs Hedge Funds, um estilo de FII que vem ganhando muita popularidade na bolsa, principalmente por ele não ter limitações. Ou seja, ele pode investir em diversos segmentos imobiliários. Eles podem investir em outras cotas de FIIs, ações, SPS, CRIs, FIDICs, enfim. O gestor tem a liberdade de seguir o cheiro do dinheiro. O desempenho desse tipo de fundo depende muito de como a gestão vai levar esse FII. E por isso o primeiro ponto que a gente vai analisar é a gestora. O MCHF é um fundo gerido pela Mauá Capital, uma excelente gestora que já tem um tempo de mercado e que gere o MCCI11 e o MCHY11. Já o VGHF é gerido pela Valora, uma gestora que a gente não precisa nem descrever, né? É muito boa, excelente e além disso é muito grande, gere fundos enormes como o VGIP11 e o VGIR11. Ambas as gestoras são excelentes e as duas não deixam nada a desejar. Em relação às taxas, o MCHF11 cobra taxas de administração e gestão de 0,95% sobre o patrimônio líquido do fundo e uma taxa de performance de 20% sobre o QCD, o retorno do IFIX. E o VGHF11 cobra uma taxa de administração e gestão de 0,90% sobre o patrimônio líquido do fundo. Já a sua taxa de performance é de 20% sobre o QCD, o IPCA, mais o retorno médio do IMAB5. Aqui as taxas são muito parecidas. E apesar deles usarem benchmarks diferentes, eu vejo aqui que o MCHF11 tem uma taxa um pouco maior. Agora vamos analisar o mais importante, a estratégia e a carteira de ativos de cada um deles. Olhando aqui para os DRS, a gente vê que o MCHF utilizou muito pouco a estratégia de ganho de capital, sendo que desde o início do fundo, dos quase 5,9 milhões de receita, apenas 16 mil foram gerados através de ganho de capital, o que dá menos de 0,3% da receita total. Enquanto no VGHF conseguiu gerar 4,8 milhões de um total de 25 milhões de receita nos últimos 12 meses, que dá quase 20%. Ou seja, o VGHF11 gerou muito mais ganho de capital para seus cotistas e isso com certeza impactou nos seus dividendos, o que a gente vai ver um pouco mais para frente. Aqui a gente precisa ressaltar que o VGHF11 tem mais tempo de mercado do que o MCHF11, o que obviamente acaba dando uma vantagem para ele, afinal ele teve mais tempo para comprar e vender os seus ativos. E outra coisa, rentabilidade passada não significa rentabilidade futura. Então não é porque eles conseguiram entregar um excelente resultado no passado que eles vão conseguir continuar entregando isso. Mas isso pelo menos mostra que a gestão está tendo um bom trabalho até aqui. Em relação à carteira, o MCHF está alocado 87% em operações estruturadas, 12% em FIIs líquidos e 2% em caixa. Os FIIs líquidos são aqueles fundos imobiliários que são liberados para os investidores em geral. Já as chamadas operações estruturadas são FIIs criados com um propósito específico, geralmente para desenvolver algum tipo de empreendimento e na maior parte das vezes não é liberado para os investidores em geral. Já o VGHF tem uma carteira mais diversificada, sendo 66% em CRIs, 8,8% em FIDIC, 14,4% em FII, 3,5% em ações e 0,3% em SPE. Nesse quesito, eu prefiro um pouco mais o VGHF11, porque quando eu decido investir num fundo Hedge Fund, eu quero justamente a maior diversificação possível para eu tirar o máximo proveito do mercado. Por outro lado, essas operações estruturadas que o MCHF11 entra têm retornos extremamente satisfatórios. Como por exemplo, tem um aqui que chama Blue Cap, que tem um retorno líquido esperado de IPCA mais 20%. Esse ativo entrou há pouco tempo na carteira e vai ajudar a dar uma turbinada nos dividendos. E para finalizar, vamos dar uma olhada aqui nos dados de mercado. O VGHF custando por volta de R$10,05 com um VPA de 9,46, o que é um PVP de 1,07. O MCHF também está sendo negociado por R$10,05, mais ou menos. Mas seu valor patrimonial é de R$10,94, o que dá um PVP de apenas 0,92. Então o MCHF está negociando com um pouco de deságio, ele está com desconto, enquanto o VGHF11 está negociando com um pouquinho de ágio. Em relação aos dividendos, o MCHF11 está pagando mensalmente algo em torno de 1 a 1,2%, enquanto o VGHF11 está pagando algo em torno de 1,3 a 1,8%. E aqui nesse quesito eu vejo a HF11 amassa o MCHF11, assim como amassa a maior parte dos fundos imobiliários da bolsa. Eu já fiz alguns vídeos analisando individualmente cada um desses FIIs, então se você quer uma análise um pouco mais profunda, é só clicar aí no vídeo que tá na descrição. Mas me fala aí, o que vocês acharam desse formato de vídeo? Gostaram? Querem que eu traga mais comparativos aqui pro canal? Compare FIIs Infras, FIPs, FIAGRO, outros FIIs, FII de Tijolo, enfim, tem muita coisa pra gente comparar.
Deixa aí nos comentários que eu vou estar lendo tudo, fechou? Vou ficando por aqui. Não se esquece que se você gostou, tem que clicar no botão da fortuna que é esse daqui, ó. E é isso. Valeu!